Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje eu vim trazer aqui para vocês mais duas combinações dos meus parzinhos de tapete Mari, né? Vocês viram aí nos vídeos anteriores que eu trouxe a produção das bases aqui, das florzinhas emendada com o verde, onde tinham 11 bases, tá? Então eu farei 11 parzinhos. Vão ser os últimos parzinhos da minha promoção. Eu já trouxe um, que foi o vermelho com caramelo e cru. Quem não assistiu, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, desse vídeo, tá? O vlog, onde eu trouxe um dos parzinhos. E a partir de agora, eu vou estar trazendo de dois em dois. Então, teremos aí mais cinco vídeos, com dois parzinhos cada vídeo. Eu vou trazer as combinações para vocês, tá bom? Mas antes de eu mostrar essas combinações aqui, que por sinal ficaram incríveis, eu já quero pedir para quem não é inscrito que se inscreva, deixe o seu like, deixe o seu comentário e, gente, não esqueça de ativar o sininho de notificações, tá? Que fica logo aqui à frente do nome do canal, tá? Vocês cliquem em cima do sininho, vai aparecer três opções, vocês cliquem em todas, tá? Para vocês receber todas as notificações dos vídeos que eu postar, para você estar acompanhando tudo aqui, ok? Então vamos lá, eu vou pesar e depois eu mostro os detalhes desses parzinhos para vocês. Prontinho, a balança já está zerada. Então vamos pesar aqui o tapetinho do primeiro par, 299 gramas. Eu vou pesar ele separadamente, porque pode ter dado alguma diferença. 299, os dois juntos. 598 gramas. Esse aqui é um dos que ficaram de todos os parzinhos que ficou mais pesadinho. Um dos, né? Agora o segundo parzinho. 285. Esse ficou mais leve, mas é a espessura do fio, gente. 283. Os dois juntos. 569. Super econômico. Agora eu vou estar mostrando essas lindezas aqui para vocês. Vamos lá, então. Olha que lindo, gente. Esta combinação, ela é parecida com a que eu trouxe no vermelho, né? No caso aqui é o verde jade. E no outro parzinho, eu coloquei vermelho no lugar aqui do caramelo. Eu coloquei cru, caramelo, vermelho, aí aqui eu fiz cru, caramelo, cru e o bico em vermelho. Então, eu modifiquei a disposição das cores, tá? E eu fiz também, até falei no outro vídeo, um jogo de cozinha no modelo trançado, que tem a videoaula aqui no canal, com as cores mais ou menos assim. Eu gostei bastante. Logo que eu postei o parzinho, eu peguei a encomenda aí da passadeira, que a cliente quis o parzinho e quis que eu fizesse a passadeira. Então eu resolvi estar fazendo agora na versão do modelo Mari, que é bem mais econômico do que aquele modelo trançado, né? E eu quis estar fazendo assim e vamos ver se vai vender também como foi da outra vez, que foi bem rapidinho. Eu acredito que vai sair porque tá linda essa combinação. Deixa aí nos comentários se vocês gostaram desta combinação aqui, tá? Esse aqui é o modelinho Mário, né? Que eu já falei para vocês que eu tô fazendo ele agora aqui com seis hélices nas curvas. Tô amando fazer desse jeito, né? Aqui são bloquinhos de dois pontos altos separados por duas correntinhas, o que faz com que fique bem econômico, né? O tapete, o biquinho lá do canal da Carlinha Melo. Sempre tô deixando na descrição do vídeo, gente, o passo a passo desse bico e recomendando muito, tá? Vale muito a pena fazer porque ele é bem rapidinho de fazer, ele não é gastão, apesar de ser bem fechadinho, ó. É muito gostoso de fazer, então eu tô colocando ele em toda essa produção, tá? Agora vamos medir aqui pra ver quanto que ficou medindo o nosso parzinho. Essa florzinha aqui também tem aqui no canal, é a flor rasteira mega fácil que eu fiz o passo a passo, bem econômica e rapidíssima de fazer. Você faz assim uma produção bem rápido. Olha só, ficou com 67 centímetros por
49 de largura. Maravilhoso. Olha que lindo. Deixa eu tirar esse aqui mais para cá, para vocês verem esse aqui bem certinho. Gente, eu amei demais essa combinação. Como eu disse, eu já havia feito, né? Já tinha gostado bastante. E na versão do tapetinho Mari, eu também amei. Esse fio mesclado aqui é da Diamante Multicolor e eu emendei aqui com o verde floresta da Milan, tá? Esse da Diamante, que é da mesma linha da Amazônia São João, ele não tem nome, tá? Mas é um tom assim de um pink bem puxado pro vermelho. Eu até falo que é vermelho esse mesclado mais escuro aqui. E eu acho que super, super combinou com as cores que eu coloquei. Eu amei, amei demais esse parzinho aqui. Agora vamos para o próximo. Esse aqui é o que ficou mais pesado, porque esse fio que eu usei aqui nas duas cores, que é o caramelo e o amarelo, ele tá muito encorpado, tá? Tá uma delícia para trabalhar bem grossinho. É tudo fio 6, gente, que eu usei, tá? Só que dá uma diferença, né, na espessura de uma marca para outra. No caso do primeiro parzinho, eu usei três marcas diferentes, que foi Barbante Cianorte, o Verde Jade é do Ponta Firme e o Caramelo é do Amazônia São João, que é o mesmo desse aqui que eu tô usando. Inclusive, acabou o caramelo, consegui finalizar, então ele tá bem grossinho, por isso que esse aqui ficou pesado. E esse amarelo também tá super, super grossinho. E também não tá aparecendo aí o amarelo real para vocês, que é um amarelo lindíssimo, bem forte. Aqui eu usei também o mesclado da Diamante Multicolor, da Têxtil São João. E esse verde aqui, eu sei que ele é Milano, mas ele não é o Floresta, tá bom? Ele é uma sobrinha de nada que eu tinha e eu tô aproveitando, gente, tudo que eu tenho de sobrinha, tudo que eu tô achando, eu tô colocando nessas produções. Eu que sempre falei que eu não gosto, né? Não gostava. Vou me corrigir, porque é de trabalhar com as sobras, mas eu estou amando as combinações que eu estou fazendo. Essa aqui é uma combinação não muito ousada, não é nada diferente do que vocês já viram por aí, porém, eu nunca tinha feito caramelo com amarelo dessa disposição aqui. Já usei, né, as cores juntas, mas não desse jeito, e eu amei também. Para as clientes aí que não gostam muito de cores claras, né, na base, que a gente usa aqui muito cru, eu acho que elas vão gostar bastante. Eu amei, amei essa combinação. Deixa eu colocar um pouquinho mais para cá para vocês verem ele inteirinho. Olha só, coisa mais linda. Também fiz aqui 10 carreirinhas, tá? Eu não contei para vocês ali, né, como que eu fiz as carreiras. Então vamos voltar aqui para eu falar quantas que eu fiz as 10, mas aqui eu fiz da seguinte forma: duas no cru, duas no verde jade, três no caramelo. Vou pôr mais para cá para vocês verem bem. Ó, três no caramelo, aí uma no cru, uma no verde jade, uma no cru. Aqui já deu o total de 10 carreiras. A carreira toda fechada aí no caramelo e o bico de acabamento também com o caramelo. Nesse aqui, eu fiz 5 carreiras no caramelo e 5 no amarelo. Como eu só usei duas cores, né, ficou mais fácil a distribuição. Passei aqui no caramelo, a carreira de pontos altos fechado e o biquinho de acabamento, que ó, só 3 carreirinhas, gente. E olha, coisa mais linda, eles ficaram super, super assentadinho. Ó, não embabada, não fica repuxando, assim. Eu tô amando essa produção. É uma pena que já tô fazendo os últimos parzinhos. Olha a medida, 67 por, deixa eu ajeitar bem certinho para não passar errado. Esse aqui ficou mais larguinho, ó, por 52 de largura, mas por causa da espessura do fio. E olha só, que lindo. Agora eu vou colocar os dois juntinhos aqui para vocês verem com todos os detalhes e bem de pertinho os dois parzinhos, tá bom? Olha só, pessoal, os dois parzinhos aqui. Tem alguns arremates para eu fazer. Eu vi que tem um fiozinho para eu cortar nesse parzinho aqui, em um dos tapetinhos. Tá faltando um arremate. E nesse também, então eu vou fazer para fotografar. E quando eu tiver terminado os 11 parzinhos, daí eu vou postar os 11 e mais, acho que 2 parzinhos que sobraram da outra produção. Porque todos os que eu fiz,
Graças a Deus eu vendi e eu espero que com essa produção aqui seja a mesma coisa, tá bom? Então foi isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado desta produção. Não se esqueça de se inscrever, deixar o seu like, deixar o seu comentário. Comenta aqui qual dos parzinhos vocês mais gostaram, qual das duas combinações, tá? E fiquem ligadinhos que tá vindo aí outras combinações diferentes para inspirar vocês, tá bom? Um beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!